No profissional, ele com certeza foi um período que me enriqueceu muito profissionalmente, né? Me trouxe experiências ali grandiosas e a gente pôde viver intensamente ali aquele momento do profissional e tentamos contribuir ali da melhor forma possível e certamente a gente, tanto eu como o Miltinho, meu auxiliar, voltamos de lá mais fortalecido e voltamos de lá também com mais experiências e mais conteúdo para poder transferir para os nossos atletas aqui no dia a dia. Numa sequência aí importante de retomadas, né? Então tivemos um recorte dos últimos 3 jogos do Campeonato Brasileiro, foram 2 vitórias e 1 empate, né? Sendo uma vitória fora de casa, uma vitória em casa e um empate fora de casa. E a gente vem nesse processo de retomada, de reconstrução. A gente sabe que o desafio é difícil, né? Quando a gente olha para a tabela e pensando em classificação, a gente sabe que é um desafio grande, mas a gente está muito focado no dia a dia, né? Jogo após jogo, alcançar os objetivos de curto prazo primeiro, para depois, mais na frente, chegando nas últimas rodadas, entender o cenário que a gente vai estar para saber quais serão as nossas possibilidades de classificação. Então, a gente está se fortalecendo, está ganhando confiança, os meninos estão já começando a entender um pouquinho mais a nossa filosofia, a nossa ideia de trabalho, apesar de a gente ter uma sequência grande de jogos e acabar conseguindo fazer poucos treinos de conteúdo, né? São mais treinos de ajuste, treinos de estratégias para jogo, mas a gente tem conseguido aos poucos já colocar algumas ideias e alguns comportamentos que a gente deseja para a nossa equipe. Essa semana voltamos os trabalhos hoje, por conta do último jogo no Sul contra o Grêmio. Um jogo muito difícil, onde exigiu muito do nosso time, né? Conseguimos o empate no fim do jogo, ali um 3-3, que valorizou muito a nossa participação no jogo. E também em cima da viagem, né? Muito cansativa, né? Então hoje foi um trabalho já voltado para o jogo de amanhã. É mais de ajustes assim pequenos, né? Para também uma nova partida, que também vai exigir muito. A equipe do Flamengo também é uma equipe muito boa. Está na nossa frente e a gente buscando ainda a nossa classificação. Vamos em busca dos 3 pontos.